As inserções em circuitos ideológicos surgiram também da constatação de duas práticas mais ou menos usuais. As correntes de Santos, as cartas que você recebe, que eu via e envia para as pessoas, que as cartas de nós têm que jogar pela mão. Essas práticas trazem em vista a noção de um meio subjetivo, noção que se cristaliza mais nitidamente no caso do padrão médico.